Ó, galerinha, chegou essa potência aí, ó. Ajudando aí na ferragem aí, ó. Armadorzão da NASA aí, ó. Ajudando aí nessa fundaçãozinha aí, ó. Chegou aí essa potência aí, ó. Armadorzão aí. Completa aí, chegou o treinamento de São Paulo aí pra estruturar essa ferragem aí, ó. Fundaçãozinha da hora.